what is sacred activism? The first answer that came was, it originates in an open heart. Because an open heart is one that is responsive. It is the beginning of responsibility. Because when the heart is open, you care about what you see. You are not just passing by. It is a powerful state of being, not one riddled by pain. And so I want to call this in the spirit of necessity and also ask, where are we needed? What does life need from us? Sítios de naturezas únicas, de história e lendas de encantar, mas há algo que está a matar, uma agricultura intensiva sem parar. Agricultura intensiva! O Estado e as empresas agrícolas como a GoBerries, a Luz ou Morangos ou a Vitacresce têm-se alimentado do extrativismo, da exploração de mão de obra escrava e da vulnerabilidade da população migrante. Tem a ver com um modelo de intensificação agrícola que não presta atenção a mecanismos de desenvolvimento baseados na comunidade, que desconsidera os recursos naturais, que olha para a mão de obra como um fator de produção. Aquilo que nós temos que lutar neste momento é que a prioridade absoluta é que haja primeiro a garantia do abastecimento às populações. E aquilo que a Associação de Beneficiários de Mira está a fazer é a restringir o abastecimento aos pequenos proprietários, aos pequenos agricultores do interior e de outros sítios, para dar primazia a que a água vá para os grandes empreendedores do litoral, nas estufas e na agricultura intensiva. O ponto fulcral é o modelo da agroindústria que está instalado neste parque. E isso é que tem que ser mudado, é parar o avanço desta agroindústria. Esta questão não é uma questão dos mercadores de escravos ou do governo que não legisla, mas de todo um modelo que tem beneficiários diretos. Se não fosse o apoio público explícito, estas empresas não podiam fazer isto. Esse apoio explícito implica também fechar os olhos a todas as barbaridades que são cometidas contra pessoas e contra a natureza. É muito importante não deixar que o assunto se torne uma questão técnica, como a casa das pessoas, que é importante, obviamente, ou uma descarga pontual. Este modelo requer esta destruição. Esta destruição é parte intrínseca deste modelo. Conceito de agricultura que nós podemos defender. A agricultura é outra coisa. O que ali está é uma indústria. Que sonhos temos para o futuro desta região? Desmantelar as estufas? Oferecer aos trabalhadores que aqui se encontram a possibilidade de trabalhar na restauração de ecossistemas com salários dignos e habitação justa? Fazer da barragem de Santa Clara um bem público, tratando a água como um bem comum e não como propriedade da Associação dos Beneficiários do Mira. O Alentejo poderia modelar a regeneração ecológica, o desenvolvimento de comunidades, a criação de economias solidárias locais e a cooperação intercultural. Uma região que exemplifica um caminho viável para muitas outras regiões do sul da Europa e do mundo. Na verdade, este não é apenas um sonho, mas a única forma realista de sobreviver às atuais crises ecológicas e sociais.